Mary had a little lamb, its fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Este é o primeiro registro de som gravado de que se tem notícia. Thomas Edison, utilizando uma membrana e um estilete, transferiu as vibrações acústicas para uma lâmina de zinco e pôde ouvir sua voz na máquina falante. Estava inventado o processo mecânico de gravação.